começando o nosso vlog, a nossa primeira Eurotrip. Já estamos aqui com as malinhas, esperando o Uber chegar para começar a nossa viagem. E aí, amor, tá animado? Tô muito animado, vamos embora. Estamos aqui na filinha para embarcar. A gente não tem mala para despachar, então eu acredito que vai ser bem rápido. A fila tá mais ou menos. Já estamos aqui na parada obrigatória da salinha VIP para jantar. Já já a gente embarca. Eu tô impressionada com o tamanho desse avião. A gente nunca tinha pegado esse avião internacional, então tô achando muito grande. O voo atrasou mais ou menos uns 40 minutos para decolagem, mas tudo certo. Daqui a 11 horas estamos em London, animadíssima. Chegamos em Inglaterra, o voo foi super tranquilo. Agora a gente está saindo aqui para pegar o metrô. Esse aeroporto é enorme. Chegamos e esse é o nosso quarto. Tem uma vistinha aqui. Quarto bem simplesinho, mas tá ótimo. Porque aqui só serão uma diária, né? É, uma diária. Aí tem um cafezinho aqui. Achei legal esse leitinho. Chazinho, uma chaleira pra gente se virar. E foi ótimo, né, amor? Valeu a pena. Foi difícil ali o inglês. Que eu não falo inglês, o Romulo arranha. Então ele conseguiu se comunicar lá e fazer o check-in, foi bem rapidinho, né, amor? Foi 5 minutos. Agora a gente vai só pôr mais blusa, que tá um pouco frio. E vai sair pra turistar já. A parada foi a Tory Bridge, lindíssima aqui à noite. A gente caminhou aqui por essas ruas, tem muitos barzinhos, coisas pra comer, bem bonito, já tá tudo decorado de Natal. Muito lindo. Olha esse castelo aqui, eu achei incrível. Pena que temos pouco tempo por aqui, né? Bom dia, galera. Ai, me ajuda aqui, amor. Dia 2. Acordamos, já estamos saindo. Hoje é o nosso último dia em Londres. Então a gente vai deixar as malas lá na recepção, tomar um café e aproveitar o dia de hoje. E à noite seguimos para Paris. Tem também, vai ter um lugar lá que não sei se o pessoal conhece muito, que é a Abadia de Westminster, acho que é isso. E... calma, aqui, ó. E aí a gente vai... vamos ler, né? Londrear por aí. A gente vai entrar no metrô agora. Metrô Underground.
É roda gigante, né? Montanha-russa. Roda gigante, galera. Aí depois a gente vai no Palácio de Buckingham também. Ah, e hoje não vai ter a troca da guarda. Então a gente vai só olhar ele por fora Só mesmo, ele só parado pra conhecer. lá com o cavalo. Vou até pesquisar se vai ter alguma coisa, né? O chat GPT disse que às vezes tem alguns eventos assim, que dá pra ver por fora. Vamos ver. Faça seu ticket. Só para observar um pouco. É muito linda. Está do lado, parece que é da abadia aqui, mas a gente não achou ela direito. Mas a gente achou esse banco aqui. E aí sentamos. Estamos aqui. E estamos aqui observando o povo tirar foto. Do lado do Big Ben. Do lado de alguns prédios do governo, que eu não sei quais são. Acho que é isso, né, amor? Muito lindo aqui, né? Bem outono essas folhas ali. É. Acabamos de conhecer aqui a National Galeria, muito lindo aqui, amei. O acesso é gratuito, a gente ficou um tempinho lá, estamos saindo aqui agora, vamos almoçar, vou mostrar um pouquinho lá dentro. E aqui fora tá tendo uma feirinha de Natal, deixa eu virar aqui, tá um cheiro maravilhoso de comida. Big Ben lá no fundo. Que é muito grande, muito lindo. Dá pra ficar umas boas horas aqui. Que a gente nem viu tudo. São muitas salas.
comer o tal do fish and chips. Isso aí. E é normal. É. Pra uma comida típica eu esperava mais, né? Mas é normal. Um frango não, né? Peixe, a milanesa. E batata frita, normal. Sem novidade. Batata frita, acho que cada casa aí que faz deve ter a sua especificidade, né? Mas o que a gente pegou até que era boazinha, normal. É. E o peixe também, é um peixe gostoso. Só que é normal, assim. Acho que eu coloquei muita expectativa na palavra comida típica. É. E no Brasil tem peixes melhores. Eu prefiro a tilápiazinha, é o melhor que o peixe que você vira assim. E mais barato. E mais barato, porque não foi barato não, salgadinho. Tinha deu 46 euros. Libras. Libras? Eu tô com tá euros falso, na né? cabeça. É libras. Faz a conta aí, galera. Faz a conta aí, vezes 8. Mas enfim. Agora vamos dar uma voltinha aqui e procurar uma lembrancinha pra nossa geladeira. A gente vai lá na Picadilly Circus. Também, talvez, né? Andar por ali, né? Também, como que é o nome do lugar? E eu quero ir naquela loja de M&M's que é bem grandona que tem aqui. Não dá. Vou mandar. Que bonitinho. Muito lindo, mas muito caro. Tudo muito caro. Pra M&M, né, amor? M&M. 27 euros. Misericórdia. Libras, é. Libras. Aqui agora tem R$100. Agora tem 300 reais. Chega, tá bom. Depois disso, voltamos para o hotel para pegar nossas malas e começou uma chuva muito forte que a gente não conseguiu gravar mais. Pegamos as malas, fomos em destino ao ônibus que ia levar a gente para Paris e paramos para jantar fish and chips novamente aí dentro da balsa onde o ônibus estava atravessando. E assim a gente encerrou nossas 24 horas em Londres. Até o próximo episódio em Paris.